Salve corredores! Tudo bem? Como é que foi o final de semana pra você? O meu foi cheio de trampo, cara. Isso já deu. Enfim, começo de programa, conteúdo novo, novas ideias, novos desafios, né? E hoje, domingo, é o meu primeiro longão oficial da planilha do Thiago Bedin. Já perdi bastante peso, mas eu já eliminei metade, quer dizer, o inchaço foi embora. E a ideia é, pelo menos, para nesse início, voltar para onde eu estava, né? Chegar nos 98 e, finalmente, sub-90. Sub-90 é o peso que eu... que é a minha meta até o final do ano, beleza? Bom, é isso, pessoal. Estou empolgadão para começar os treinos, cara, com muita vontade. E dia 2 de fevereiro, agora, eu já tenho a meia maratona para fazer. Espero fazer, pelo menos... bem, razoável. Se for desse jeito, já tá legal, tá? Beleza? Vambora? Vamos treinar, vai. Final de tarde, né, cara? Vamos nessa. Eu já rodei o mundo correndo. Já estive nas provas mais inóspitas do planeta, contando as histórias que a corrida me ensinou. No ano passado, realizei meu sonho de corredor e fiz meu qualify pra Boston. E de quebra, vi meu melhor amigo perder 30 quilos com a corrida. Agora, com o ticket para a Rainha das Maratonas na mão, eu decidi que era hora de me embrenhar no projeto mais audacioso da história do fôlego. Para realizar a minha maratona número 90 em Nova York, mesmo lugar onde há 10 anos eu corri a minha primeira, eu preciso correr 12 maratonas ou ultras até novembro. Mas não basta correr as 12 provas. Eu ainda quero melhorar o meu tempo do Qualify e me qualificar para Boston 2022. E também quero chegar em dezembro com a pontuação para me inscrever para o Mont Blanc. E ainda levar o Zaka para sua primeira maratona. Pois é, eu quero tudo em apenas um ano. Será que vai dar? Só o futuro dirá. Mas você já sabe, né? Que vai valer a pena tentar? Ah, isso eu posso te garantir que vai. Então, te convido a viver essa rotina de treinos e desafios comigo. Uma busca diária para enganar a ação do tempo e o desgaste de tantos quilômetros corridos. Tá no ar, meu amigo. O Fôlego 90. Em busca do ano perfeito. Passando longe, velho. Não quero mais saber desse negócio, não. Cana. Agora só no meu nível, beleza? Meu nível eu comemoro, eu bebo alguma coisa. Chega de boteco. Salve aí, corredores! Muito bem, mais uma semana começando. Eu ainda tô na praia, só volto na quinta-feira. Muita coisa para trabalhar essa semana, muito exercício de força e principalmente uma meta que é finalmente terminar o meu treino longo. Porque essa semana são 25K. Eu preciso terminar, cara, porque eu preciso chegar na outra semana lá em Fort Lauderdale, na primeira maratona do ano, um pouco mais confiante e me sentindo melhor e mais adaptado à dieta. Ó, se liga. Esse é o melhor barulhinho do mundo, cara. Bom, terminei o treino, velho, nem acredito. Tô super feliz porque, óbvio que eu tô cansado, que meu gás ainda não é o mesmo. Mas, meu, o treino hoje foi puxado.
Eram 5 de 400 a 4,10, mais 5 de 1.000 a 4,30, depois mais 5 de 400 a 4,10. Tudo com um minuto de descanso. E saiu. Saiu. No meio do treino eu tava me sentindo bem, não tava me sentindo mal. Parece que a tal da adaptação começa a se fazer presente. Tô feliz, cara. É muito bom terminar um treino, né? Você se sente consagrado, cara. Ainda mais depois de tantos treinos interrompidos, né? Vamos nessa, cara. Segunda-feira começou muito bem. Que semana promissora. Vou tomar uma aguinha. Só falta sair o sol. Descalço. A gente vai correr na praia. A gente vai descalço, tá? Vamos acordar o João. Abre aí. Vai lá. Vocês mandaram lá uma mensagem pra procurar vocês. Ah, o João falou, aí 4 horas. Vai, viado. Ele falou, não vamos não. Vamos aí. Vai, você não se dorme a manhã inteira. Que horas são? Que horas são? Ó, são 10h20 da manhã. Demorou daqui 10 minutos lá embaixo. Beleza? Vamos lá, hein? Tô esperando vocês. Tá pronta? Tô. Essa é sua roupa de correr? É, porque eu não trouxe roupa. Eu não sabia que eu ia fazer isso. Como é que é? Eu não trouxe roupa porque eu não sabia que eu ia fazer isso. Então eu vou assim, de biquíni. Eu também. Salve aí, corredores. Terça-feira. Mais essa luz aqui. Aê. Terça-feira, temos um dia um pouquinho melhor, mais bonito. Não, vamos esperar o João, Bé. Um pouquinho melhor, já temos um pouquinho mais de sol, ainda tá nublado, mas pelo menos não tá chovendo. Ontem tava chovendo, fiz o treino na chuva. A gente viu uma cachorrinha aqui. Eu vi. Bom, hoje eu vou levar a molecada pra fazer um treininho. Porque a galera tá empolgada e quer treinar comigo. Então nós vamos fazer algumas prainhas dessa que tem 500 metros, mais ou menos, de ponta a ponta. Depois vamos fazer um treininho na areia fofa, aquele treininho que você viu na semana passada, mas vamos pegar mais leve, pra molecada conseguir fazer junto. Mas isso aí, vai demorar muito? Hã? É? Vai demorar muito? Não, é rápido. Tá? Quando eu era moleque, meu pai, ele sempre quis levar a gente pra correr. Então ele... A gente era moleque, né? Eu tinha, sei lá, 12, 13 anos. E meu pai falava assim, vamos correr? E a minha irmã ia com ele e eu não ia. Eu ficava em casa. Comendo bolacha. Ficava em casa comendo bolacha. Aí eu fiquei gordinho, a minha irmã ficou magrinha. E a minha irmã corria pra caramba e eu não. Então o que eu quero é estimular neles aí a vontade de fazer esporte. Quê? Queijo. Ó, daqui até o fim da praia, até o outro fim da praia e volta aqui. Vai dar 1 quilômetro. Sério? Sério. Fechou?
eu sei que você assiste esses vídeos. Pelo amor de Deus, muda esse negócio. Eu vou morrer. Socorro. Olha lá, Bé. As vantagens da dieta cetogênica. Você pode, manda ver, uma panceta como essa. Tá bonita, hein? Fala a verdade. Carne, fraldinha, queijinho, linguiça. E tudo isso temperado com a gordura de um Ramon, velho. Eu peguei o resto do Ramon. Eu peguei o resto do Ramon e deixei a gordura aqui só pingando em cima da carne. Entendeu? Cetogênica, velho. Panceta. Quer panceta? Só se dá uma dançadinha. E aí, corredores? Muito bem. Terminando a minha terça-feira aqui. Terminando também nossos dias aqui no paraíso. Amanhã é aniversário da Thaisa e na quinta-feira de manhã a gente já volta pra Jundiaí. Porque no sábado a Nike vai lançar um tênis. É um tênis mundial, que inclusive já foi lançado lá na gringa e chega no Brasil nesse fim de semana. Vai ser um evento muito legal, você vai acompanhar aqui, eu vou participar desse evento e vou te falar mais sobre esse tênis. É um tênis da família React. Beleza? Bom, amanhã é aniversário da Thaisa e eu vou... A gente trouxe um presente pra ela, pá, vai sair pra comemorar, etc. O papel da Thaisa nesse programa é um papel muito importante mesmo. Porque, principalmente porque eu viajo muito pra poder trazer pra vocês o conteúdo que vocês assistem aqui toda semana. E se não fosse ela, isso seria impossível isso acontecer, porque eu tenho duas filhas pequenas. O João já se vira sozinho, mas as meninas não tem como. Então, sem a Thaisa, esse programa não existiria. Essa é a primeira coisa. E nesse ano a gente decidiu que a gente vai, nas viagens que eu tenho pro Fôlego, incluir mais a família, ou seja, eu vou trazer mais as meninas junto e a Thaisa junto comigo. E eu vou viajar menos, né? Menos viagens internacionais e que eu fico tipo uma semana fora. Por quê? Porque isso aí me deixa muito afastado da família, as meninas sentem e ela sente também. E é uma sacanagem com ela eu viajar tanto, entendeu? Então eu vou fazer muitas viagens no Brasil. Eu pretendo estar em quase todas as grandes provas brasileiras. Ou correndo a maratona ou correndo a meia. Mas invariavelmente os grandes encontros de corrida no Brasil, as grandes provas do Brasil, eu quero estar. Então, se você vai correr uma grande prova no Brasil, a chance da gente se encontrar é muito grande. Maratona de Porto Alegre, Maratona de São Paulo, Internacional, São Paulo City, Maratona do Rio, Maratona de Curitiba, todas elas eu estarei. Não sei ainda se fazendo a maratona ou a meia, a gente vai falar sobre isso em breve, mas eu estarei em todas, e principalmente também porque a gente está com uma palestra nova, eu e a Debs, e essa palestra vai rodar o Brasil, uma palestra a quatro mãos, que a gente faz junto mesmo. Isso vai rodar o Brasil, principalmente nas vésperas dos grandes eventos de corrida, sacou? Muito bem, terça-feira já está terminando, amanhã tem um treino muito bom, e você vai ver na próxima semana. Que mal. Feliz aniversário, meu. Obrigada, meu. Acorda aí, ô pequeno. Puta merda. Prometi que eu ia correr hoje. E tô indo. São 5h38 da tarde. Eu vou correr até a Boracéia. Vou fazer meu treininho lá. E já volto, cara. Porque daqui a pouco a gente vai sair pra comemorar o aniversário da patroa. E, velho, tá ameaçando uma chuvinha lá no fundo. E se ela vier, eu vou agradecer. Porque tá muito calor. Oh.
Cara, que lindo, velho. Que pôr do sol lindo aqui na Boracéia. Eu nunca tinha corrido nessa hora. E foi uma puta experiência. Sensacional. Bom, eu recebi uma ligação agora à tarde. E meus planos mudaram completamente, cara. Eu não vou poder fazer o longo na sexta-feira, porque eu vou ter uma reunião em São Paulo, super importante pro programa, que é um projeto que a gente tá lapidando já desde o ano passado e que vai virar realidade, que eu não posso falar ainda, mas vou falar muito em breve. E é de manhã na sexta, então o meu longo na sexta mudou pro domingo. Só que domingo vai faltar uma semana só pra prova lá em Fort Lauderdale, então eu vou ter que diminuir. Eu acho que não vou fazer 25, vou acabar fazendo os 20 no domingo. Toma uma aguinha na barraquinha e vamos jantar com a patroa. Quer? Fala aí, você fala. Me pegou no pulo, cara. Então, nesse momento, cara, o que mais passa na minha cabeça? Ainda mais que, tipo, você tá nessa fase cetogênica. Hoje não tem ninguém em casa, minha esposa foi pra São Paulo. Cara, eu parava naquele Urbantep ali, meu. Me colava no bar aqui assim, ó. Só fazia assim, ó. Mais um, mais um. Esse é um convite, né? Cara, é um convite pro futuro. É, porque... Nossa, um futuro distante. Não estamos podendo. Não tô, cara. E aí, como foi a sua semana de privações gastronômicas? Foi bem, cara. Achei que foi bem. Deu pra controlar, mas eu, meu problema é doce, né? O meu é doce. Então tem uma hora que dá uma pilha de doce, assim. E isso faz o quê? Ah, velho, água com limão, aí eu pego uma castanha, aí começo, pego um pedaço de coco e como e pronto, é isso. Deixa eu te perguntar uma coisa, não sei se você tá ligado nisso. Olha a minha solução pra doce, vou te mostrar. Meu Deus do céu. Paçoquita. Cara, você sabe, sabe aquele filme da guerra, velho? Sabe o que tem aqui dentro? Amendoim, sal e adoçante. Não é o ideal você consumir adoçante, tá ligado? Pra cetogênico, porque estimula a produção de insulina. Exatamente. Mas, cara, tem ali 6 gramas de carboidrato. A gente sabia disso, aliás, também, que na cetogênica você pode consumir mínimo até 30, 40 gramas de carboidrato por dia. Eu não sabia. Não sabia, velho. Isso é interessante. Sabe onde tá? Mas eu não onde posso... eu tô consumindo carboidrato? Em alguns legumes, óbvio, que eu como, sim, tipo uns brócolis, umas paradas assim, pra não ficar só carne. Eu também. E abacate, eu tenho comido abacate todo dia também. Todo dia? Todo dia, de manhã. Cara. No café da manhã, um omelete, um ovo mexido, com bacon e um abacate. Velho, você sabe que tem um negócio do abacate. Ó, agora vou fazer uma pra House Whey. Gente... Abacate com whey de chocolate, é? E creme de leite e gelo, então, essa... e bate tudo com mixer. Essa eu não sabia, essa eu não sabia. Eu sei com a de coco. Meu, é a melhor coisa que você pode colocar. Abacate no com seu whey corpo, de coco. Velho. Com whey de coco. Mano, é um negócio assim que você. Ah, surtar, velho. Vamos fazer isso hoje. Bom, em resumo, então existe uma. Não é assim tão difícil. Sabe que eu já tô adaptado, cara. Não, eu acho assim, você cai numa adaptação, mas eu acho que a gente sempre fica vinculando aquela ideia assim, pô, queria comer uma frutinha, queria comer, sabe, cara? Quando você começa a entrar no esquema da cetogênica, você vai deixando isso um pouco pra trás, assim. Mas a lembrança vem, como eu te falei, às vezes cada um tem a preferência, a minha como é doce, entendeu? Então eu sempre tento me sabotar com doce, e aí... O que, que você sabe faz? Sabe qual que é o meu? Você faz substituição, né, cara? Substituição. Você sabe qual que eu mais me pega? Eu mais sinto falta? Arroz. Eu sonho que eu tô comendo um prato de arroz e feijão. É mesmo? E eu não como feijão normalmente. Como só arroz. Mas agora eu tô com vontade de comer arroz e feijão. E batata, velho. Batata. Porque batata, pra mim, cara, é o alimento de 80% do acompanhamento das minhas comidas, é batata. Mas é batata o quê? Batata normal, ou batata doce, ou purê de batata, ou batata no forno. Eu sempre comi muita batata, cara. E agora eu tô sem comer batata. E também não posso comer arroz. E aí, cara, fica tudo muito líquido, né? Sim. Porque a batata, o arroz, eles dão uma sustância, dão uma pesada. Tá. E aí não tem a pesada. Então, por exemplo, hoje no almoço eu comi filé de frango, abobrinha, uma salada, tomate. É tudo líquido a parada. Não é. Você sabe o que é engraçado? Ele vai falando o que ele comeu. É.
Bom, e aí? E você, o que que você come? O que você come, porque o cardápio é tão restrito, né? É tão restrito. Mas você dá aquela exagerada na gordura? Porque a Luciana mandou eu tomar uma colher de azeite antes de cada refeição para estimular o corpo a usar o azeite como energia e dar uma carregada na gordura, comer gordura. Não, eu como coisas mais gorduras. Sim, eu gosto do azeite também, mas quando eu vou preparar meu prato, eu dou uma regadinha de azeite, um pouco mais um capricho e tal. O meu lance também, outra coisa que eu sou louco é que... Regadinha de azeite? Regadinha. É igual quem fala degustar. Você também não gosta da palavra regar de azeite. Rega de azeite. Rega é planta, você rega planta pra ela crescer. Então, velho. Regar de azeite. Você não rega água? Não. É igual o cara fala rega assim, azeite, agora eu vou degustar alguma coisa. Agora, depois que você cozinhou aquele ovo mexido, você vai degustar, não, você vai comer. Você não vai degustar. Mas você vai pegar o azeite e vai botar na sua sala, você vai pôr o azeite na sala, você não vai regar. Tá bom. Muito estranho. Enfim, isso, cara. Ah, é isso aí, foi isso aí. Ah, eu desisti do que eu ia falar. Vambora, Zaga. Pesar 79,5. Bom, isso significa que eu perdi 5 quilos em 2 semanas de dieta, o que é muito, muito relevante. E eu vou continuar até a maratona, até dia 26. E depois, provavelmente, eu vou adotar uma dieta low carb. Vamos avaliar como vai ser até dia 26. Bom, enquanto eu tomo meu café, te digo o seguinte, estou saindo de casa agora, que são 10 para 6 da manhã. Vou pegar o Zaca, nós vamos para São Paulo, fica 7:30 da manhã, lá no Brooklyn. Num espaço novo lá que eu não conheço, vou conhecer hoje. Vai ter o lançamento do novo tênis da Nike. E a gente vai ver isso de perto, você vai ver isso também agora. Que é o React Infinity. Vamos nessa. Meu café nem está tão ruim, mas já estou meio adaptado a ele. Quer dizer, é óbvio que eu preferia um pão na chapa. Mas, na vida, né? Saúde. Acordar cedo, um sabadão, cara. E aí, mano? E aí? Bora? Por que você tá todo bonitão de malha? Você tem que malhar, cara. Eles vão dar roupa pra nós lá. É? Aham. Vamos lá? Conhecer um teninho novo? Vambora, né, cara? Você sabe qual é o lançamento? Sei. É? Infinity React. Corre a boca pequena, que é o tênis que previne lesões. Uia, você é um bom tênis pra mim, cara. Tem que ver se é verdade essa parada, segura aí. Falei isso pra Thaís ontem, falei, olha, falaram que é o tênis que previne lesões. Ela falou, não acredito nisso aí, cara, tênis não previne lesões. Eu falei, da última vez que eles falaram uma coisa que ninguém acreditou é que o tênis dá pra 4% ou mais em retorno de energia. Ninguém acreditou. Aí olha só a merda que deu. Valeu, cara. Obrigado. Vamos ver o que tem aqui? Vamos. Você está me gravando? Oh, yes. Está revelado o Infinity React. Bonitão, hein, cara? O que você achou? Achei lindo, cara, não é? Muito bem, meu companheiro. Estamos aqui na Ultra Sport Science, que é um espaço de fisioterapia, reabilitação, treinamento, recovery, voltado para quem pratica esportes. Fica aqui na Chácara Santo Antônio, perto do Brooklyn. E, cara, estamos aqui num evento de lançamento de um tênis novo da Nike. Não sei se você tá ligado, cara, mas quando eu tava lá na maratona de Nova York, esse tênis foi lançado, tá ligado nisso? Quando eu tava na maratona, esse tênis foi lançado oficialmente lá na gringa.
Esse é o Infinity React, que é um novo modelo da plataforma React, que é um tênis um pouco mais parrudo, um pouco mais, com mais plataforma de conforto, amortecimento, etc. E hoje a gente veio aqui conhecer de perto, ganhar o tênis, escutar sobre ele, fazer um treininho e uma social também. Cara, esse tênis acho que vai casar bem comigo, hein, cara? Deixa eu ver. Ó, sola. Macio, né? Macio. Vamos ver. Vamos ver. Nossa, que saudade que eu tava dessa câmera. Não é? Ai, gente, tô no fôlego 90. Ela não é uma extensão, não é uma extensão do meu braço? Tô no fôlego 90. Tava com saudade, hein? Estamos todos, nós. Né, Zaquinha? É isso aí. Ah, viu, o que, que quer dizer runner approved? A gente é o corredor aprovado? Ou a gente aprovou o tênis, mesmo sem ter corrido com ele? Eu acho que tem um duplo sentido aí, né? Você acha que eles deram essa camiseta que é pra falar que a gente já aprovou o tênis ou que a gente é o corredor? Não, runner approved é a gente foi aprovado. Nós somos corredores aprovados para testar esse tênis? Para testar esse tênis. O que nos faz aprovados para testar esse tênis? Bom, o cara vai explicar pra nós. Dom, chega aí, Dom. Você é o cara por trás disso. E aí? Beleza, mano. Eu sei a resposta. É o pai. O fato de vocês estarem aqui, nós estamos aqui. Então, qualquer pessoa podia estar aqui. Não, mas por que nós estamos aqui? Por que nós? Por que nós? Por que nós? Porque a gente tem o espírito da coisa e, tipo, tá provado, carimbado. Tá muito zen. Nada, porque a gente tem o borobadó, entendeu? Tem o borobadó. Tem o borobadó. Vocês têm o borobadó. Vamos procurar a etimologia da palavra borobodó. Não será que vem borobodó? Avaliação desse treininho depois de ter comido bolinhas de amendoim e tomado uma gelada ontem. Tá, você tem que explicar por que eu comi bolinhas de amendoim e tomei uma gelada. Nossa, você que tem que explicar, não sou eu. Cara, ele quer... Você quer me ferrar. Ele quer queimar meu filme, dizer que eu não fiz o gente. Ai, nossa, estou estressado. Tô no meio de uma mudança, eu sentei no chão, no meio chorou. Das caixas, chorei, comi bolinha de amendoim, Doritos e uma Heineken. Caralho, velho, que inveja. E fiquei feliz, cara. E hoje tô aqui com o cafezinho correndo. Só o cafezinho? Só o cafezinho. Mas por quê? Porra, já fudeu o barraco ontem. Não, mas porque você fudeu o barraco um dia, você vai fuder todo o resto. Não, mas cara, hoje não é o dia. Abre a janela de exceção, fecha a janela de exceção. Tá. É assim que funciona. E a janela de exceção? O problema é que ele não sabe fechar a janela. Eu tenho problemas pra fechar a janela. Só. O que, que você achou do tênis? Eu tô gostando, viu? Não é? Bem. A sensação é a sensação do React tradicional, mas com mais... suporte, mais estabilidade, mais conforto. Tem uma base mais parruda, mais espesso. A parte da frente dele é mais larga, porque tem o pé mais espalhado. E tem uma grande diferença do React, cara, que é aquele clipezinho de plástico que tem atrás. Ele é mais comprido e maior nesse tênis. Então, eu acho que é aí que mora a estabilidade que você sente dele. Porque é um tênis estável sem placa, né? Isso que é muito louco. Ele é bem gostoso. Eu vou fazer um longo com ele essa semana. Eu vou fazer amanhã. Você vai fazer amanhã? Pô, eu preciso fazer com ele, já decidi. Eu já fiz, semana que vem eu vou fazer. E aí eu emito a minha opinião. Vamos perguntar pra quem entende. E aí, Marius, o que você achou, cara? Do tênis? Cara, sensacional. Amortece bem, uma boa estabilidade, né? Devolve também no amortecimento, né? Macio.
com todas as características que um tênis tem que ter, realmente sim. Ele tem. Ele tem, né? Vamos testar mais aí, vamos ver quais. Como você falou lá na apresentação, que você, quando vai para um treino regenerativo, então um treino leve, você põe um tênis de perfil mais alto. Qual tênis de perfil mais alto você normalmente usa da Nike? O React normal mesmo? É, o React, o Pegasus, eu gostava de usar muito o Pegasus também, né? Que não é um tênis de competição, mas é um tênis, né? Intermediário. Intermediário, né? Próprio treinamento mesmo, né? Agora a gente tem novos modelos, né? Na minha época eu usava muito Pegasus, né? Agora, cada vez mais com esses novos lançamentos, mais opções no mercado, né? E sempre pensando aí em prevenir lesões, né? Para que a gente possa não parar e dar continuidade aí aos treinos, né? Isso, como eu falei. O que faz a gente evoluir, né? Melhorar, alcançar um objetivo, né? Que a gente almeja, que a gente planeja dentro dos nossos treinamentos, essa sequência de treinamento. Né? Então o importante é a gente não parar, seja por qualquer momento, por qualquer problema que a gente tenha. Né? Então quanto menos a gente parar, melhor. Agora, curiosidade, como que é seu treino hoje? Você treina de prazer? Você treina... não tá treinando? É, hoje eu sou um atleta amador. Então isso que é mais legal, cara. Hoje eu não tô mais competindo, né? Eu não tenho aquela obrigação, né, de estar todos os dias na pista, de manhã e à tarde. Então, o meu treinamento é muito... hoje é superfluo, né? Então, não chega a 10% do que eu fazia quando eu era um atleta de alto rendimento. Mas você tem uma planilha que você segue? Você tem objetivos como amador ou você treina só desencanado? Não, eu treino desencanado. Quando dá vontade de treinar, eu vou. Eu procuro fazer pelo menos 3, 4 vezes por semana pra não ficar parado. Fazer ali, aí isso é um trabalho de fortalecimento muscular também, que a gente sabe que é da importância disso tudo pro corredor. Então, assim, eu procuro me manter ativo. Assim. Se divertindo um pouco mais, aproveitando mais as provas, coisas que eu não fazia quando eu era atleta. Curtindo o lado bom da corrida, curtindo, né? Curtindo o lado bom, o que a maioria das pessoas fazem, né? Exato. Que elas procuram através da corrida. Cara, obrigado. Boa sorte na sua vida de corredor amador. Isso aqui é possível, isso aqui é possível. Agora que eu entrevistei o Marilson Gomes dos Santos, que é um atleta amador, vou entrevistar agora o cara das corridas do Brasil hoje. O responsável pelo Prozac. E aí? Cara, eu tô vivo, velho. Gente, o Zaca... Você vê a diferença da entrevista, né? Muito bem, corredor. Você já viu o que rolou aqui no Ultra Sport Science. Estou aqui ao lado da Ana Palhares, que é Equin de produto. Equin de produto, você não sabe, é especialista em produtos. E a Ana Palhares é especialista em calçados de running. A gente já entrevistou ela pro programa, ela já falou na época do lançamento do React. E hoje foi ela que fez a apresentação desse bonitão aqui, que é o Infinity React, é o novo tênis da Nike. É o novo tênis da Nike ou é a evolução do React? É o novo tênis de corrida da Nike, não deixa de ser também uma evolução, mas o mais importante, é uma novidade para amortecimento e estabilidade. E é muito mais macio, isso é fato. A gente acabou de correr, ele tem 24% a mais de espuma do que tinha o React 2, ele tem também um clipe do lado de fora. O React já tinha um clipe, esse clipe é um pouco mais extenso, então ele dá um pouquinho mais de estrutura. Uma percepção que eu tive no tênis também, você não falou na apresentação, mas eu percebi, ele tem uma parte interna essa parte interna da espuma, vou mostrar aqui, ó. Essa parte interna da espuma aqui, ó, ela é mais côncava que o React. Então isso faz com que ele te dê mais estabilidade também, aquela história do bounce. Sim. Né? Essa ideia é fazer um React que seja mais estável pro corredor? Sim, exatamente. Então o lançamento aqui do React Infinity acaba sendo, né, uma versão que não vai ter o React 3. Sim. Então é a continuação aí, mais inovação. E acho que o mais legal é todo o desenvolvimento que foi feito para esse calçado, né? Então ele é focado em amortecimento e estabilidade, como eu estava explicando, né? As características de quem acabou de testar e sentir esses detalhes. Mas o principal ponto é isso, é quando a gente fala de React, a gente fala de uma espuma que está mais macia, que esse é o conceito, uma base mais larga para dar mais estabilidade e firmeza. E o mais legal é também todo o estudo que foi feito, né, Gustavo, durante todo o desenvolvimento. Então essa parte do estudo foi feita tanto no laboratório da Nike, quanto também no British Columbia, né, que é a faculdade, a Universidade de Columbia, que faz uma série de estudos os corredores. Tá. Quer dividir com eles um pouquinho? Vamos falar, cara. Não, esse é o ponto alto, acho, do tênis, porque é muito legal. Quando ele foi lançado, ficou aquela história no ar, né? É um tênis que vai prevenir lesão. Isso é uma coisa que a gente já, na explicação que você deu, ficou bem claro que não é isso, né? É um tênis que, comparado com outro modelo da Nike, no caso, o Structure, que é um tênis com placa de estabilidade, que tinha o Dynamic Support, fizeram uma comparação, um estudo com 266 atletas, e aí teve uma redução de 52% de lesão geral.
Então isso é um puta número representativo pra caramba. Então não quer dizer que o tênis ele evita a lesão, quer dizer que é um tênis que você tem menos chance de se lesionar. Menos chance de se lesionar. E acho que isso é mais factível pra gente deixar o mundo. Senão fica aquela história na cabeça que assim, peraí, vou usar o tênis, não vou me machucar nunca. Não é assim, gente. Tá, agora eu vou te fazer uma pergunta, eu já fiz quando a gente tava correndo, você já pensou na resposta. Estamos aqui recuperando. A história de fazer o comparativo do Infinite React com o Odyssey, com o Structure. Mas lembrei do Odyssey, hein, cara. Fala aí, volta aí. Caramba, voltei no tempo. A história de comparar ele com o Structure, que é o tênis com o Dynamic Support, é um indicativo de que a Nike vai deixar de trabalhar com essa tecnologia de contenção de formação, que é o Dynamic Support, e usar novas tecnologias para prover estabilidade do calçado? É, a gente estava discutindo isso, né? Que assim, não é que a gente deixa de trabalhar com tecnologias de estabilidade, pelo contrário, o Reaction Film a gente fala de amortecimento e estabilidade, mas a gente não vê mais aquela placa de Dynamic Support que ela esteve durante muitos anos, como na Glide, como o próprio Structure. Então, essa é uma característica, porque a gente está trabalhando em ter menos peso, menos material, algo que a gente tenha todos os materiais que abraçam o pé, como você falou, de sentir na região do arco do pé algo que dê estabilidade, e não muitos materiais. Então, assim, cada vez mais a tecnologia vem inovando, vem tendo novos recursos, novos estudos, então a gente conseguiu trazer esse mesmo benefício que é da estabilidade que tinha, né, no conceito de Dynamic Support, melhorado com mais leveza, sim, mais conforto, mais versatilidade, né? E conectado dentro do próprio amortecimento de React, né, dentro da própria espuma, então não precisa ter dois materiais para dar essa estabilidade. Muito bem, meu amigo, você vai conhecer muito em breve no quadro Testamos. Obrigado, Ana Palhares, Aninha, obrigado, parabéns. Um evento legal, um tênis bacana, né, cara? Você vê a Nike no caminho aí diferente, isso é muito legal. Sempre inovando e pra frente. E pra galera que adora linha de amortecimento, né? Falou de corrida, por mais que a gente fala muito de Zoom, que tem muito corredor, é um momento muito grande de falar de velocidade, grandes maratonas, mas não tem como deixar o amortecimento de lado. Ah, que é a grande maioria do corredor, né? Os corredores querem, a grande maioria quer isso. Amortecimento, um tênis confortável, quer fazer seu treino, que não seja pesado, Conversar pra galera que tá começando, pra galera que já é super maratonista como você, então assim, precisa de um tênis mais confortável, né? Não quero só impulsão o tempo todo. Claro. Então é uma ótima proposta. Amanhã eu vou fazer 26 com ele. Uau, vai me contar depois. Te conto. Obrigado, querida. Valeu. Boa sorte. Valeu. Salve aí, corredores. Bom dia, domingo. Hoje é dia 19. Bom, falta uma semana para a primeira maratona do ano. Eu tenho que fazer um treino hoje de 26. Se eu fizer 23, 24, eu já tô feliz. A ideia é terminar, né, cara? Eu acordei, tomei café, comi meio abacate, dois ovos e café. E vamos pro treino. Não posso abortar hoje, cara. Vai me dar um pouco mais de confiança, né? Eu sei que é uma adaptação, mas eu quero terminar o treino. Tudo bem. Bom, meu treino terminou. Eu tinha que fazer pela planilha 25. Fiz 17 bem. E aí eu morri, cara. Eu morri. O treino longo, ele me mata no final. Me mata, a perna fica pesada, me deu até calafrio no fim do treino. Eu me arrastei mais 3 e entreguei um 20. Tô satisfeito, mas assim, preocupado, porque na semana que vem tem a primeira maratona do ano e eu não sei, cara, o que eu faço. Eu vou na Luciana essa semana, vamos ver o que ela vai me falar. Talvez a solução seja dar uma carga de carboidrato pra tentar terminar a maratona, que hoje a minha impressão é que eu seria incapaz de terminar uma prova de 42. Vamos ver. Bom, valeu, obrigado por ter assistido. Foi mais um Fôlego 90. Semana que vem tem muitas emoções. Vamos eliminar a primeira do ano. Vai faltar só 11. Até lá. Um abraço.